Graziele Coelho Cabral, indo acampar no Canadá. Martinho British de Colômbia. Bora! Primeira vez na vida. Falar em português. Falar em português. Eu tenho que falar em inglês, vocês têm que falar em português. Grazi! Olha a neve! Ready to go camping? A gente vai acampar na neve. Viemos ver o Lake Louise. Tava no caminho, que é o famoso aqui. Mas tava nevando. Tava sol, gente. A gente ia acampar na praia. Na praia. Dá pra ver a neve caindo? Deixa eu ver. Ah, dá pra ver sim. Aí a neve, ó. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Grazi. Happy birthday to you. Hey! Agora é só pra vela. Um, dois, três e... Quem vai ajudar? Só pra vai, Lu! Ajuda. Vai, Lu! Oh my god, Dave is going! Yeah! Crazy! Crazy! Ah, it's so refreshing! Tá gelado? Ele falou, ah, tão refrescante! Dave did, now you guys have to do it. Mommy. Olha lá, olha lá. Tá filmando, Ju? Tô. Mas não machuca ela não. Be careful. Okay, it's enough. She's gonna go now. She's gonna go. Don't hurt her. Okay, that's enough touching. That's enough touching, Gabrielle. She's gonna go to the water. Just leave her alone. Mas ela deve estar cansada de nadar. É, ela deve estar cansando ali. O que é isso? Um sanduíche gigante botando feito robô pasta. É aquele sanduíche que eu faço, só que vai esquentar? Aham, só que sem coisa, só que tem três carnes aqui e tudo mais. O que você tá me filmando? Porque você é linda. Ah, eu sei disso. Júlia, não vai muito perto do fogo. Dia aqui no Blanket Creek Park. Tá chovendo hoje. A previsão é pra frio amanhã. Ontem tava sol, a gente ficou aqui na praia. Mas a previsão tá pra frio. Então a gente vai embora daqui, vamos pra casa da Gabi, que é bem aqui pertinho, no Okanagan Valley, que é lindo também. Olha! Olha a cachoeira, Alex! Blanket Creek Park em British Elizabeth. Columbia. Elisa, o que você está pegando aí? Pedras? Chegamos aqui ontem à noite no Okanagan Valley, inverno, que é a cidade da Gabi.
Passamos a noite aqui, agora vamos passear. Olha que lindo céu. Okanagan Lake. Praia de Vernon. É, Vernon, no Okanagan Lake, é o lugar mais quentinho do Canadá. Mas hoje, o solzinho resolveu abandonar a gente. Não tá frio, mas tá nublado. Caminho a gente resolveu parar aqui na Hot Springs, Canyon Hot Springs, que fica no caminho de casa. Piscinas de águas termais, no meio da montanha, água de 40 graus, quentinha. E aqui um frio danado. E fora da piscina um frio danado. Cadê o Gabriel e o Ricardo? Ah, o Ricardo tá aqui. O Gabriel tá lá. Ele afunda quando ele vem filmando.